da bola. O Vitor chegou primeiro e na sequência foi atingido. É a posição dos jogadores do Inter. E estava lá numa posição mais adiantada, o goleiro apareceu um pouco mais atrás. E após ir embora para o Grêmio, já está parado. E o goleiro Vitor está assim, olha. Passamos os 20 minutos. Vale vaga para a final do Campeonato Gaúcho, a decisão da Casa Parroquia. Não, ainda mais, vamos pegar. É filme. Em campo com 18 jogadores. Escolheu a escalação até o momento final. Apresentou novidades no Dorival. Que aguarda esse Luxemburgo. Chutou antes do jogo. Quebrou as regras do regulamento, não liberou a escalação fora de 5 minutos. Voltou atrasado. Foi tentar no campo e só saiu os 6 minutos quando a bola ia começar a rolar. Agora a novidade já foi descoberta, né? A empresa já passou. É só o Inter tomar cuidado. Os volantes, tomar atenção para ajudar. Pega a agulha. É isso aí, 3 jogadores na frente. Agora não tem também. Atenção, no próximo domingo você curte todos os lances do primeiro jogo do Ginásio da Chão. Domingo, a partir de 10